Oscar balança em frente à marcação, tentou o toque, chega bem Juan para ganhar, abriu para Neymar, Neymar já parte na velocidade, Volati vem no corpo dele, Neymar escapou, levou no campo de defesa, já está no ataque, vem para entrada da grande área, vai ser um golaço do Neymar, tocou por cobertura, golaço, golaço, gênio, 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 golaço, maravilhoso, incrível, excepcional, o menino prodígio da Vila, o fora de série, ele é fora de série, bola solta para o Canetão. E vem pro jogo Neymar, ganhou no campo de defesa, a linha azul vem para marcação, Neymar entrou dentro da grande área, bateu pro gol! Rafael, nesse momento o jogo ainda estava 1-0. O Inter abriu mão do jogo, né? O início da arrancada para o segundo gol dele no jogo. O Inter abriu mão da partida no primeiro tempo, né? Jogou bastante fechado, 5 homens de meio campo, isolado lá na frente. O Damião já foi o defeito do time do Inter no ano passado. Acho que sentiu falta durante toda a partida de um segundo atacante. E colocou o Dagoberto só quando já estava em desvantagem no marcador. Apesar de dar mil explicações, o Dorival Júnior, que botou três volantes, não, meu time não será defensivo. Foi defensivo, sim. Fez um péssimo primeiro tempo, jogou todo atrás e tomou um chocolate do Santos. Quando foi pra frente, ó, no segundo tempo, criou a chance de gol e fez gol. Todo mundo sabe que é a zaga do lado. Aí o Neymar matou. Esse gol foi imediatamente após o primeiro gol do Inter. Aí acabou o jogo. Aí o Inter esfriou de vez. A zaga do Santos é o ponto fraco da equipe. Todo mundo sabe disso. Então se o Inter, pelos jogadores de qualidade que tem no meio pra frente, tivesse agredido um pouco mais, poderia ter criado mais oportunidades. Meio de campo. Só que os caras do Inter não acharam o Neymar, né, para fazer essa falta. Acho que isso se também posicionaram da maneira errada. O Moledo, principalmente no lance do primeiro gol, ele corre muito para trás. Aí foi uma... E aí ia dar o bote, né? Pô, sem ninguém na cobertura. O abre os braços dizendo assim, não vou fazer a falta. É Libertadores, né? A gente fala muito sobre porque isso, é mais pegada. O time do Inter já tinha, o zagueiro já tinha cartão amarelo, o time do Inter, a defesa tava ali pendurada. O time já tinha cartão amarelo? Tinha ainda não, tem acabado. Jogador como Neymar ficar satisfeito com um gol de pênalti. Pois no segundo tempo, ele resolveu pegar a bola no campo de defesa e fazer um serviço completo. Borges atrapalhou a marcação e ele seguiu zigue-zagueando até chegar na cara de Muriel. Dar um toque para lá de sutil, foram 65 metros de pura magia. Além do equilíbrio entre Santos e Marca, ele não aconteceu. Um minuto depois do gol do Inter, Neymar partiu com a bola dominada desde a linha do meio de campo. Mais uma vez ele foi deixando os adversários que viessem para trás. A segunda obra-prima da noite foi finalizada com um toque genial. Santos 3-1 Neymar. Eles não estão com toda motivação para a temporada. Não, é Libertadores. É o principal objetivo de Inter e de Santos. E não era um time sul-americano de segundo escalão também. Ele era um internacional. É um dos melhores times do Brasil, logo um dos melhores times do continente. Olha aí aquele gol. Ô Fabinho, muita gente tuitou ontem que esse gol foi mais bonito do que aquele que o Neymar marcou contra o Flamengo no Brasileirão do ano passado. O que você acha? É difícil, hein? É difícil dizer se foi mais ou menos. Não dá pra dizer que foram tão bonitos, não, os dois. Porque, olha, ele faz, ele tira, ele é muito rápido. Chama muita atenção que ele é rápido. Ele dribla
para frente, é na vertical o tempo todo, ele muda de direção, e ele vem com a perna esquerda e dá um tapa com a direita. Não tem jeito, é pobre do zagueiro que tem que marcá-lo, assim como pobre dos defensores que marcam ou tentam acompanhar o Messi, né? Tá aí o golzinho do Inter, do Damião, né? Agora o Burici falou uma coisa interessante na coletiva, que nem o Neymar entende o que ele faz às vezes. Ele improvisa em cima do improviso, um drible que parece que vai para um lado, acaba indo para o outro, né, Calção? É, ele tem uma arrancada, duas espetaculares, essas arrancadas, mantém a bola, essa jogada, mantém a bola sob o controle, muda de direção, finaliza, tem a marcação, ele está começando, cada vez mais ele está conseguindo suportar, não foi nem o caso desse lance, mas ele está começando a suportar a pressão e os trancos, né, para não cair. É um garoto que, com o futebol que tem, é melhor sempre ficar de pé, não vai se atirar. Depois Neymar mostrou por que é Neymar. A arrancada começou de trás do meio de campo. Três adversários ficaram para trás até o toque letal por cima de Muriel. Um golaço. Ele acha mais fácil. O gol do Leandro Damião deu esperança para o Inter. Mas outra arrancada espetacular, outro golaço, serviu para matar o jogo. Ele faz um improviso em cima do improviso, é uma coisa que acho que nem ele. Eu já joguei com jogadores que tinham improviso, né? Mas ele não, ele faz um improviso em cima do improviso, é uma coisa que acho que nem ele se dá conta das coisas que ele faz. Gênio, golaço, maravilhoso, incrível, excepcional, realmente é uma alegria muito grande, porque a gente não tem outro tipo de jogador como esse que faz essa jogada que ele fez hoje. Então não é só bom pro Santos, acho que é bom pro futebol brasileiro. É um jogador diferente, eu acho que realmente é um fenômeno e tá caminhando para ser realmente o cara que vai nos ajudar na Copa do Mundo de 14. O gol no Sandro passou no meio de dois e marcou esse golaço. Rapaz, difícil explicar, mesmo estando ali dentro de campo. É difícil explicar o que ele fez, né? Acho que a pessoa ideal para explicar, acho que ele, não sei nem se ele conseguiria explicar o lance que ele fez ali, cheio de marcador, conseguir sair de uma maneira que ele saiu. Mas eu acho que eu ia me enrolar para explicar para a pessoa. Olha, é complicado, são frações de segundo que o jogador de futebol acaba resolvendo na hora. Então eu sempre falo que futebol é improviso. E mais surpresas estavam por vir. Antes o Internacional diminuiu. O Kleber achou o Oscar, que cruzou para o Leandro Damião, e aí o atacante só teve o trabalho de empurrar para dentro. Mas a noite era do Neymar. Ele estava inspirado. Em outra arrancada no meio de campo, ele passou entre o Rodrigo Moledo e o Tinga, deixou o Guinhazul para trás na velocidade e bateu o pé esquerdo por cima do Muriel. O pai do Davi Luca faz coisas com a bola no pé que o filho ainda vai levar um tempo para entender. Depois recebeu de Felipe Anderson e com a categoria de sempre fez um golaço. Chegou dentro da área, tentou, Neymar fez a finta, vem o goleiro com a cobertura! Gol!
Guimarães. Sabe como contou, sempre atento, Ivan Andrade. O Lorisandre virou pro banco de reservas aqui, logo depois do segundo gol do Neymar, virou pro banco e falou assim: em 2 minutos... los goles.